Entre os dias 14 e 16 de outubro, ocorreu aqui na Uninter a Semana da Comunicação Social, onde os alunos do sexto período de Publicidade, Propaganda e Jornalismo organizaram o evento. Vamos saber agora um pouco sobre a opinião dos alunos. E aí, Giovanni, conta pra gente o que você achou da Semana da Comunicação. Eu achei essa semana desse ano, achei diferente do ano passado, porque era a Liga da Justiça e agora trouxe algo do Halloween. Eu achei interessante o jeito que eles trataram essa temática, trazendo palestras como Zumbi Walk, dentre outras. Mas a que eu gostei mesmo foi a do ET da Transamérica, porque eu acompanho a Transamérica há muito tempo e eles revolucionaram, de certa forma, a maneira de transmitir futebol. E aí foi muito legal trazer ele, porque a experiência que ele passou foi... Putz, foi massa mesmo. E eu achei legal que ano que vem a minha turma vai ter que fazer a Semana da Comunicação e eles falaram as dificuldades que passaram e o que eles tiveram que resolver. E aí fica a experiência pra gente desenvolver a nossa semana. Então, Denise, conta pra gente o que você achou da Semana da Comunicação, o que você mais gostou da semana. Eu achei muito bom o evento. A galera que organizou, que foram os alunos, estão de parabéns. Foram interessantes os assuntos, mas o que mais me chamou a atenção foi a união da turma que fez. Porque se não houver responsabilidade, comprometimento em entregar um evento desse tamanho, as coisas não iam sair. Então a galera que fez está de parabéns pela unidade deles e fica de exemplo para nós quando chegar a nossa vez de fazer uma semana de comunicação também. E sobre a palestra, eu achei muito interessante a palestra da jornalista, da repórter Dulcinea Novaes. Os assuntos que ela trouxe, como ela abordou a vida de um jornalista, de um repórter, para quem estuda jornalismo, foi muito legal. Então, Felipe e Giovanni, falem um pouquinho do que vocês acharam da Semana da Comunicação. Então, a Semana da Comunicação, para mim, foi muito bom. Porque além das palestras, maravilhosas palestras, que eu tive aqui a palestra com o Guilherme, jornalismo lá, foi uma palestra excelente, a palestra. E também a gincana em si foi muito boa, porque ela colocou em prática o que a gente aprendeu em sala. Não só na parte de Coreia, mas o que realmente aprendemos. Além da união do grupo, que tinha de publicidade e jornos, nas duas, no mesmo grupo. Isso foi uma troca de experiências muito boa, assim, além das palestras mesmo, que foi, como eu disse, maravilhosas as palestras. E você, Giovanni? Então, eu participei do show de talentos, participei também da Semana da Comunicação e achei ótima, todas as palestras gostei muito. E o show de talentos também foi excepcional, a gente teve vários concorrentes muito bons e venceu melhor e foi isso aí, foi muito bom, gostei. Camila, você que já participou do vídeo anterior no Comunica, falando sobre como foi os preparativos da comunicação social, fala pra gente como foi agora, que já passou a semana, como é a experiência? Então, é muito gratificante ver todo mundo participando, tanto os convidados quanto os alunos. Foi muito corrido. Nossa, é muita coisa para fazer, ainda bem que a nossa turma não era tão pequena, né? Então, deu para distribuir bem as tarefas. Mas, assim, é muito bom ver tudo dando certo, porque quando a gente tá fazendo alguma coisa desse tamanho, a gente pensa que alguma coisa vai dar errado e a gente conseguiu contornar todas as situações. E para você, Luiz? Então, é muito, como a Camila já disse, é extremamente gratificante, porque você prepara uma semana inteira que você quer que os alunos participem, os professores participem, e acaba se tornando uma coisa muito legal para todo mundo. É um trabalho danado, mas é muito legal você planejar esses eventos na faculdade. Professor Guilherme, fala um pouquinho para a gente de qual é a importância dos alunos de Publicidade, Propaganda e Jornalismo realizar um evento como a Semana da Comunicação. Já como o senhor sendo coordenador do curso de jornalismo. Eu penso que a semana é um momento ouvir um pouco do que as pessoas que estão no mercado, inseridas no mercado, podem trazer para os nossos alunos e para os nossos professores. E aí, nesse sentido, é sempre uma renovação de ideias, né? Quando a gente traz pessoas que estão inseridas no mercado para trazer a realidade deles aqui, quer dizer, entender como é que o mercado funciona, como é que está se dando hoje o mercado da comunicação, tanto na publicidade como em jornalismo, de algum modo a gente está podendo ter acesso a certos relatos que vão nos permitir nos engajar nos nossos trabalhos de pesquisa, nas nossas atividades laboratoriais, nos projetos práticos que estão sendo desenvolvidos pelos estudantes. E aí, nesse sentido, quem ganha é tanto a instituição como os próprios alunos.